Bom dia para você que passou 4 dias. Hoje é que dia? Hoje é sábado, né? Você que passou uma semana sem lavar roupa. Olha aí, tem roupa nos meus pés. Já coloquei na máquina. E vamos lá, né? Cuida, que hoje é Gente, sábado. Já já eu venho aqui te contar novidades. o sol está maravilhoso. Olha só o sol entrando aqui. E a pretinha pegando banho de sol, mexendo nas coisas. desde pequenininha ela já sabe Nenê, brigar. ela sempre gostou. Nenê, tu tá pegando banho de sol aqui? Tu é muito bom, né, mamãe? É muito bom esse solzinho aqui na cara da neném. Amanhã vai tomar banho, se Deus quiser. É amanhã? É, vai no frasquinho. Ela vai ficar com uma Ficar cheirosa e com chuva. laço. Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog? Minha amiga, parece que passou um furacão nesse apartamento. Olha só. Olha só. A Bel tá ali, ó. A bagunça que está aqui. Por quê? O Luigi pegou o papel higiênico, ele achou o papel higiênico e espalhou pela casa, dizendo que era uma pista. Aí ele pegou, achou pouco, derramou a vasilha de leite em pó na cabeça da Bela. E lava meu cabelo. O chão tá todo preguento de Ele leite em só. pó. Aí ele brinca com o lençol, bota o lençol no chão. Eu lavei louça ontem à noite, mas já tem louça de novo. Limpei até o fogão ontem à noite, mas já tá sujo de novo. Tem roupa pra lavar, que essa semana eu não coloquei roupa na máquina. Foi uma semana assim que eu fiquei da máquina pra sala, da cozinha pra máquina. Não lavei roupa essa semana, então tá uma montanha de roupa pra lavar. Você viu aí o início desse vlog, né? Já coloquei roupa na máquina, acho que eu vou colocar umas 3 vezes hoje roupa na máquina pra eu conseguir dar conta. E vamos limpar isso tudo. E vou compartilhar com você aquela faxina que você gosta. Então, se você quer motivação, bora pra esse vlog. Deixa o joinha já desde agora. Se inscreve no canal pra fazer parte da nossa família. Segue o nosso Instagram, que é esse aqui, ó. Lá eu sempre compartilho as coisas primeiro. E já já eu te conto a nossa bênção, né? Que é o título desse vlog. Compramos o nosso sofá. Glória a Deus. Já já eu te conto mais detalhes. Bora limpar a casa. Cuida! Como você sabe, eu gosto de começar pelo meu quarto, né? Já limpo o meu quarto, vou desmontar aqui a minha mesinha que eu trabalhei com ela. Esse pano aqui tá sujo, vou colocar pra lavar. Tem papel higiênico até aqui, ó. Luigi é uma peça, já falei sobre ele, né? Então vou limpar aqui meu quarto e vamos lá. Cuida!
tem roupa estendida, já tem mais roupa na máquina, já organizei as que estavam no chão, já lavei louça, já tem louça suja de novo. Agora a gente tá aqui almoçando, né, Lid? Bela já estendeu roupa, já tá na sobremesa que ela fez, brigadeiro com bolacha. E eu vou almoçar com o Luigi. Epa, a pretinha tá subindo aqui na cadeira. E a gente vai almoçar. A gente vai almoçar agora. Dona Cristina, acho que eu vou doar ele pra senhora, só que é ele. Por que, Dona Cristina? Vem cá, Luiz! Luiz! Você é pra Bahia da Aventura? Bahia da Aventura? Luiz! Cadê o Luiz? Cadê o Luiz, hein? Luiz, tá aí dentro? Tá aí, marmotinho. Tá fazendo o que aí? Tá escondido. Cadê o Natinho? Cadê o Natinho? Debaixo da cama? É. Não acredito. Cadê o Natinho? Aqui. Deixa ele aí. Anel não, mulher. Vamos testar. Tem coisa, não tá cheio. Cadê? Eita, tá cheio, tá aqui na minha cara. Bora. Tu tem bolo da avó. Bora, vovó. Manda lá na sala. Perdeu pra avó. A vovó pegou. Cadê? Vem aqui, anda. Tira uma foto com a vovó. Vai, Bela, vai, Bela. Vai, Bela, vem. Eita! Vai, Bela, tirar foto com a avó. Vai. Vem, Luiz, tirar foto com a avó. Com a Bela. Bela. Vem, anda. Vai. Senta perto do Berg, no colo do Berg. Vai. Vem, Bela. Deixa eu tá se arrumando pra foto. Ele quer pegar! Vai, vai. O sacotinho, vai. Vai, mais perto, vai. Bufo! Vai. Vai. Pensa que ela sabe. Olha no pé. Vai, Luiz. Eu não me lembro. 33, 34. É. Esse número aí é o Bela. É. Eu acho que o Bela é o que? 40. Ô, Luiz, por favor. Vai, gente, vai. Depois eu pego ele. Vai, Bela, abraça a avó. Aqui, Luiz, na vida. Aqui, na vida. Ela vai chorar, avó. Tá preso? Pois saia! Tá faltando tu na foto, vem! Anda! Anda, Luiz! Faltando o neném na foto. Vai, só mais outro, vai! Abraça, minha avó! Pronto! Thank you.
danone do Luigi. Vem com o brinquedinho dentro. A gente veio aqui no açaí só comprar algumas misturas, porque a gente recebeu a cesta do colégio. Aí não precisa levar arroz, açúcar, café. Estamos levando só umas coisinhas mesmo. Batata pra fazer com frango. Linguicinha. Lá em casa tem frango, estão levando isso aqui pra fazer. Dois desses pro Luigi. Hambúrguer, pastel. Um pão, linguiça, mortadela. Dois desses. Ovo, esses bolinhos. E que mais? E isso aqui. Aí eu vou pegar umas bolachas agora pros meninos. Apareci pra finalizar esse vlog. A gente foi levar a pretinha pra tomar um banho lá no Frasquinhos. Aí eles vão ajeitar o violão dele. Ele veio aqui rapidinho, como eu falei, né? Comprar algumas coisinhas. E o título desse vlog, que eu acabei não falando tanto, né? Aí eu vim, porque foi a correria. Ontem foi aniversário da minha avó e eu tinha que limpar a casa, né? Eu ia almoçar lá com ela, teve um almoço da família, mas aí a gente não tava em casa e eu precisava limpar a casa. Então a gente foi só à noitinha, ficamos lá com ela um pouquinho, os meninos também. E eu só vim agora pra poder falar pra você, né, sobre a novidade, sobre a bênção que eu falei. Há vários meses eu já tinha colocado, né, essa meta em oração. Já está colocando a cadeira do Luiz, que tirou ontem. Então, já vinha há vários meses orando. Boa tarde, irmão. Opa, você chegou agora, não foi? Tô de sair agora. Já está colocando aqui a cadeirinha. O segurança achou que a gente tava só parado aqui do nada. Então, a gente já vinha orando por isso há vários meses. Eu já tinha o contato, né, de uma fábrica de sofá. Eu já tinha até indicado, olha só. Eu já tinha indicado pra Claudinha, ela comprou o sofá dela lá do estúdio de unha, que ela faz unha, né? Ela comprou desse rapaz. Aí outra amiga também, através da minha indicação, comprou também com ele. Ou seja, eu tava ali orando e indicando ele antes mesmo de comprar o meu sofá. E eu já quero indicar pra você aqui, eu vou deixar aqui o Instagram dele. E agora deu certo, como eu falei pra você dos outros vlogs. Eu tava esperando, né, o meu salário do YouTube sair. A gente grava aqui vários meses e uma hora, né, dá certo. E aconteceu, graças a Deus, mais um mês, mais uma vez. E com esse valor a gente sempre foca numa coisa maior, né? Uma coisa que a gente não teria cartão de crédito pra comprar. E a gente compra à vista pra poder logo conseguir pagar e ter a nossa casa. Nossas coisas, a maioria tem sido assim. A gente junta esse valor, né? Que é do YouTube. Eu sei que eu vou juntando, eu vou tendo esse controle. E quando acontece, quando cai na conta, a gente vai e compra. É algo que a gente está precisando e que é um valor maior. A gente sempre tem feito isso e tem dado certo. Então, essa é a novidade, né? Compramos o nosso sofá, graças a Deus, o Senhor tem nos abençoado. Sou grata ao Senhor pela sua vida que está aqui no nosso canal. Porque, assim, se não fosse você aqui assistindo, se não fosse você dando seu joinha, se não fosse você compartilhando nossos vídeos, a gente não conseguia comprar esse sofá. Então, sou grata a Deus pela oportunidade de estar aqui nesse meio de comunicação, compartilhando com você, e grata a você porque você está aqui. Então essa conquista é nossa, nossa, de todo mundo. Sinta-se aí no nosso sofá sentadinha com a gente. Sou muito grata ao Senhor pela sua vida, muito obrigada por tudo. Que Deus possa abençoar cada vez mais cada um de vocês. Eu oro por cada um de vocês, os nossos filhos também, o Berg e a Bela. Eles sempre oram pelo nosso canal, por cada inscrito, por cada amiga que está aqui com a gente. A peleja é grande, mas a vitória é maior, para a glória de Deus, né? Ontem, a minha avó fez 89 anos. Dá certo, amor. Vai dar certo, amigo. É o nosso vlog. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor.
trator. Legal, né? Eu vi por causa da janela da igreja. Ele é doido pelo trator. Tá pode fechado. Não. Pode não, ui. Bora lá de longe. Quer tirar uma foto com ele? É. Legal. Tu viu a pazona dele ali? A pazona, ó. Que pazona grande. Tá, ele tinha um carrinho pra tu. Grande, né? A pá dele. Pega não que tem sujo. É lama. Ele, vem cá. Você que eu boto aqui em cima pra tirar foto? É. Vai, olha pra mamãe, vou tirar foto sua. Mamãe, olha pra mamãe, primeiro. Olha aqui, Lid. Lid, tá... Vai não, olha pra mamãe, vai. Aqui, Lid, ó. Tá, ó. Comprei, tá ali, ó. Lid tratou. Lid tratou. Quer levar pra casa, tratou? É bonito, tratou? É grande, Lid. Quer levar pra casa, Luiz? Quer levar pra casa? É. Como é que vai levar pra costa? Como é que vai? É pequeno, Luiz. Olha que lindo. Dá um pra ele, dá um pra ele. Olha aí, cabelo, eu compro pra tu, bombom. Quer não? Tá, tá. Vou olhar. Dá tchau aqui pro vlog. Tchau, vlog. Apareci, eu já tinha finalizado esse vlog, né? Mas aí eu não queria fazer um vlog separado. Meu cabelo tá igual um cabelo de um cachorro, esponjinha. Eu não queria começar outro vlog, queria finalizar logo com esse. É, hoje ainda é domingo, né? Como eu mostrei, o Luiz viu, tratou. E eu tava... Agora baixando as fotos, vou postar lá no Instagram. E Deus falava comigo muito forte. Era o versículo que tá lá em Mateus 7,11. Quando fala assim, ó. É, se vocês sendo maus, sabem dar bons presentes aos vossos filhos, quanto mais o Pai que está no céu não saberá dar bons presentes àqueles que o pedem. Mais ou menos assim esse versículo. É, tem tudo a ver com esse dia de hoje, né? Com esse vlog que eu tô compartilhando com você. É, o Luiz foi ver o trator, né? É o sonho que ele é um bebezinho, ele não sabe o que é ter um sonho. Mas assim, ele sempre viu o trator de longe e ele queria chegar perto. E hoje a gente conseguiu levar ele pertinho do trator. E eu fico imaginando quantos sonhos você tem e você acha que não vai acontecer. Porque você acha tão distante de você... Que não tem ninguém que possa te ajudar, mas Deus, ele é o teu pai, Deus, ele é o nosso pai, e ele realiza os nossos sonhos. É, faz muito tempo mesmo, que eu vinha orando e que eu vinha pedindo ao Senhor a condição de comprar o nosso sofá, muito tempo mesmo. Eu contei um pouquinho aqui, né, lá no carro, o Zé estava aperreado, colocando a cadeirinha do Eloide, não sei se deu para entender direito. Mas faz muito tempo, aquele sofá que a gente comprou na época... Quando eu fui comprar ele, foi muita alegria, né? Foi o nosso primeiro sofá novo. Nós ficamos muito felizes. Mas, assim, o sofá dos meus sonhos sempre foi um sofá escuro, sempre foi um sofá preto, né? Eu sempre falava. Eu tenho várias fotos que eu orava quando a gente não tinha ainda esse apartamento. E esse sofá escuro, ele faz parte dos meus sonhos, né? Então, eu orava por isso. E, às vezes, a gente fica se achando... Que a gente acha que a gente não tem, tipo assim, eu não mereço isso, ou eu não preciso disso, eu não preciso de um sofá novo. Pra que isso? Isso é luxo, isso é tão caro, isso é tão difícil, eu só preciso comer tá bom, e se eu tiver com a roupa no corpo tá bom. Mas a gente não pode ser hipócrita, né? A gente quer ter uma roupa melhor. A gente quer ter um calçado melhor. E a gente também quer ter uma casa arrumada, com móveis novos. A gente não quer viver só para sobreviver. E Deus sabe disso. Deus, ele sabe o nosso sonho, o nosso desejo. E ele realiza esse sonho na hora certa. Então, eu não poderia finalizar esse vlog sem dizer essa palavra para você. Que se você tem um sonho... Aí, Karine, eu queria conhecer a praia... Ah, Karine, eu queria viajar de avião. Eu não sei qual é o seu sonho, mas você sabe. Então não deixe ninguém limitar você. Não deixe que alguém diga assim, isso é besteira. Esse teu sonho não vale nada. Não.
Se você tem um sonho, Deus conhece o teu sonho e ele vai realizar. No próximo vlog, eu te mostro o meu sonho, o nosso sonho, que é o sofá novo, já aqui na nossa casa, um sonho já realizado, porque o nosso Deus, ele valoriza os nossos sonhos. Já já eu volto aqui pra finalizar. Já finalizei, né? Mas estou esperando aqui chegar um recebido muito especial. E eu, quando chegar, eu volto aqui pra finalizar, pra fechar esse vlog. A gente foi pra igreja, chegamos da igreja. E quando chegar o recebido, eu finalizo o vlog te mostrando pra já te indicar. Se você mora aqui na Caucaia, se você mora aqui pertinho. Eu sei que tem amigas que moram aqui pertinho. Eu sei. Então fica por aqui que já já eu volto pra te mostrar. Aí a gente fecha esse vlog de um domingo muito abençoado, tá bom? Cuida! Amiga, nosso pedido acabou de chegar. Vamos abrir aqui junto com você. Belém vai me ajudar? Vai lá pro outro lado, Belém, me ajudar. Belém vai abrir e eu vou mostrar pra você. Então fica aí na expectativa. Bora, cuida! Todo mundo, meu Deus, todo mundo ajudando. Pronto. Vai. Meu Deus. Vamos lá. É grande, viu? É dois. Olha só. Abre aqui, Berguinha, abre. E tem um monte de... O cheiro está muito maravilhoso. Tem um temperinho aqui. Olha só, e você quer bis? Vamos abrir aqui um segundo. Veio dois molhos diferentes. Olha que delícia. É gigante, viu? Ó. Gente, parece que tem tamanho de dois hambúrgueres. Delícia. Já faz seu pedido. Cuida.